Found an item you don't need? Hold on, you can sell it for real money. Welcome to SkinBay, an in-game item marketplace with fair prices and frickin' awesome interface. Safely buy and sell items for CSGO, Dota 2, Rust, TF2, and more. SkinBay, gamers' best marketplace for skins. E a entrada agora é bem, Babi. Sim, Rogerino, já vem a Smoke pra base CT. A equipe da North tá se movimentando aqui pra entrar do bomb site da B. Tá somente ali o Fallen na proteção. Acabou que levou uma bala do Waze e já tá entrando. Então a North vai garantir o plant da C4 ali no bomb site da B. E já vem o retake com dois jogadores, três jogadores aqui pela região da banana. O Kirby tá por ali também com a sua pistol. Vamos ver se ele vai conseguir alguma eliminação. A gente espera que não. Tá sem kit de fuse aqui do MBR, Kirby consegue a primeira kill por cima do Fer, vai dar aquela avançada, tem mais dois jogadores da MBR por ali, tá cego o Taco, levou um pouco de dano, ficou com 50 de life ali daquela região, mas não vai dar mais tempo, olha só, o Coldzera conseguiu um HS pra cima do Kirby, tá tentando entrar no bombsite, tá agilizando o passo, mas não vai dar tempo, recua então MBR, primeiro round, round pistol vai pra equipe North. É, não tem defuse, né, ó, Bigigaro queria jogar na mira, fizeram a opção de fazer um stack pela A, deixando só o Falenzão ali no bomb B, mas jurou bem recuado, né? Então não pegou muita informação. Tentou ali jogar da cara sozinho, mesmo aquela smoke que ele fez, não foi suficiente. Mas vai trabalhando com os utilitários aqui do North. Fallen então vem se reposicionando, tá dentro do bomb site agora. Ainda assim, continua com 5 jogadores na região da banana, a equipe do North. E tem 3 já da MBR ali na proteção do bomb site da B. Kirby garante a eliminação pra cima do Fallen. O Fer tá por ali com a sua CZ. Vai ter o avanço agora dos jogadores. Olha só, no avanço, não conseguiu pegar ninguém. Kirby mais uma vez pra cima do Fer. Olha o Fer, abre o double kill pra ele. Mas o Valdi não deixa barato, já faz logo a sua eliminação. Também pra cima dele, 3 contra 2 agora com o Dizera e Taco pra trazer esse segundo ponto e o primeiro pra MBR. Olha só o Taco, não! Deixou muito machucado o Gage com 14 de life. Agora somente Coldzera tá muito machucado. Os jogadores da North dá pra trazer esse round de volta, Coldzera. Tá sem kit defuse, tem que acelerar o passo, ainda não sabe onde se encontram os jogadores. Vai então abrindo na calma aí o bomb site da B pra trabalhar melhor esse round. Vai puxar a segunda, ficou pro 1x1 agora. Somente o Gage, 14 de life, deu o pique na C4, dá aquele fake. Vai aparecer na mira, caiu, mas não dá tempo, não, Rogerino, que pena. Mais uma vez o kit de... E olha só, são 4 jogadores de MBR pra MBR. Ficou cego, agora puniu todo mundo. 3 kills já pra MBR, ficou somente o Waze agora e caiu. É bom. 7 pode conseguir a punição pra cima do Kirby, que tá por ali. Olha lá o Coldzera, acabou pra ele, vai tentar o segundo, o terceiro spray, meu Deus, 3k pra ele, acabou que parou nas varitas do Kirby. Agora é 3 contra 2, Gage Kirby pra trazer esse round, mas não dá não, olha só essa CZ dando trabalho pros brasileiros, real oficial, Roger. É, infelizmente, opa, queimou, hein? Churrasco, você gosta, Roger? Opa, manda um medalhão de frango aí. Churrascou ali o Gage, ficou sozinho o Kirby. Com 2 segundos de round, não vai dar pra fazer nada. Segundo ponto da MBR, 2x2. E olha, o Phelps tá ali bem posicionado embaixo do Kogu. Olha a passagem agora, Phelps, Fer já garante eliminação. Segunda kill vem pra ele, a terceira vem com o Fer. E o Coldzera finaliza o Waze. Terceiro ponto pra MBR. Vai, Brasil! Pra tentar a entrada, mas tá complicado. Vamos ver agora. Ainda assim, 50 segundos de round. Vem fazendo a passagem pelo NiP com 3 jogadores, a equipe da North. Será se vão nipar? Pode ser que encontre ali o Phelps. E olha o Fer, double kill. A sua AUG tá cantando, triple kill pra ele. Vem que vem na mira, Ace Kirby. Pode entrar na mira que o Fer tá insano. O Fer tá on fire. Olha só, o Phelps e Coldzera só carimbou. 6 pontos. Exato, dá certo, ele sai da mira do Fallen, mas entra na mira do Fer. Então acaba que não dá muito certo, mas olha só o Fer como é que tá. Conseguiu a kill por trás dos caras, olha o Fallen, triple kill e o Fer finaliza a última eliminação. Enquanto vem fazendo o uso dos utilitários aqui no meio. Olha só, caiu na mira do Coldzera, Coldzera ficou cego, não conseguiu eliminação. Agora sim, ele garante a eliminação pra cima do Waze. Tem mais um jogador ali pela areia, pelo tapete, meu Deus. O Coldzera tá insano, tá on fire. E o Fallen só vem pra batizar ali o Valdi, deixando o Jude sozinho de AWP. Situação tá complicada pra North, Rogerino. Como eu falei, tá desnorteado, não tá encaixando nada. Não é o dia da North, pelo jeito, hein. É, e conseguiu uma eliminaçãozinha e o Coldzera só foi lá.
Se tivesse um jogador MBR avançado, poderia ser punido. E são quatro jogadores da North pelo tapete. Coldzera já faz a primeira eliminação pra cima do Jude. Vai cair pela areia. Não, tá, tava por ali. Olha a Coldzera no segundo abate. Terceira kill vai pra ele. Tá sanguinário demais. O Coldzera finalizou um 4K. Dois jogadores posicionados na região do cimento. Fallen já faz a dele. Já tem a Calcula de jogador por ali. A equipe da North agora trabalha com a flashbang. Vai tentar o tiro por ali. O Fer não serve o posicionamento. Conseguiu a eliminação. Vai chegar. Não! Conseguiu não! Morreu na segunda kill pro Valde. E mesmo assim a North continua por ali naquele caminho. Agora o Kirby tá rotacionando pra voltar ali com o Valde, que tá com 3 de life somente com a C4. O Valdemar consegue fazer essa eliminação se trocar no headshot, né? Mas a K leva vantagem. Complica pra ele. Agora sozinho contra 4 gigantes da MIBR, Roger. Fica muito difícil essa situação. Não, se ele conseguir guardar, vida, né, essa K seria lucro, né? É, se conseguir guardar, tá ótimo, mas guardou não. Guardou pra próxima vida, é, né? Quem sabe no céu. Ih, agora ficou machucado. 18 de life pra essa rodada. 30 segundos ainda no cronômetro pra trabalhar. North vai ficando complicado. O tempo vai ficando curto pra conseguir eliminar 5 da MIBR e garantir o plant. Olha só, teve a troca, agora o Phelps e o Gade já fizeram as suas eliminações nesse round. Vai entrar na mira do Taco e vai cair ali. O jogador da North caiu. Tem mais um entrando, olha só o Taquinho. Duas kills pra ele, vai tentar a terceira, tá pela areia. Tem que ficar esperta. Puxa, esperto, puxou ali. A Pistol não conseguiu eliminação. O Kirby aproveitou, mas não deu. Tava por ali o Fer e fez a sua AUG trabalhar 12 pontos pra MIBR. Tanta pressa de ganhar esse round, gente. É o último round da primeira metade. Não dá pra guardar pro próximo, que né? Que lentidão é essa? 2x1. Cabeceou o Fallenzeira, a bala do Ace. Vai falhar essa entrada pra A. É, são três jogadores no tapete, o Fallen vem trabalhando com os utilitários, agora aqui dentro do bomb site. Olha só, encontrou de costas o Kirby, garantiu a eliminação, mas o Gage logo em sequência fez a kill também pra cima do Taco. E muito rápido, caíram dois jogadores de cada lado, mas a C4 tá no chão pra MIBR, é trabalhar esse afterplant. Olha, o Jude tá por ali com a sua USP, tem que tomar cuidado, a USP à distância é peligrosíssima, companheiros. E olha o Felpeira vindo pelas costas, né, então pode dar aquela surpreendida, principalmente pra cima do Valde, né. C4 tá no chão, tem que defuse ali nas mãos do Valde. Olha só o Fer na marotagem da Smoke. Opa, foi encontrado, mas o Coldzera na kill garantiu duas eliminações. Olha ele, 26/3, Coldzera. Judge agora tentou ainda parar a chacina da MIBR, mas foi carimbado pelo Phelps. 13 pontos pra MIBR, impressionante. North. E agora o Taco, que é isso? Que balita pra cima do Taco. Agora a eliminação, o Fer já tem a calca e tem um pezinho por ali. Tem que ficar esperto, garantir a eliminação pra cima do Waze. Pode ver também que já tem ele, olha o Fer trabalhando. Triple kill pro Fer, tem somente agora o Valde na região do meio, tá de AK-47. Tá esperto, mas o MIBR vai plantando a C4 no bombsite da B. Eu acredito que o Valde vai guardar, tentar guardar esse armamento e pro próximo round, se bem que, Roger. Eles vão são ter três pontos somente pro GG. Vai ter dinheiro, só que eles não têm defuse. Mesmo, Rogerino, tá fazendo aquela nipada, vai encontrar o jogador ali, o Gage, que tá naquela região meio despercebido da base CT e vai conseguir a eliminação. Olha só, vai ter o confronto, tá ali no pezinho. Vamos, Fer, consiga a eliminação. Agora sim, vai trabalhando na vantagem. A equipe da MIBR vai entrando ali pela Smoke. Opa, já espotou ali o Valde. O jogador passando pela Smoke, mas a C4 tá sendo plantada. Não, vai tentar o tiro. Agora sim, o Waze garante a eliminação. O Coldzera logo em sequência faz a troca. E a C4 tá no chão, não. O Valde, meu Deus, o Valde parou duas vezes. Não, a C4 da equipe da MIBR e não deu tempo. O Judge, então, com a WP, finaliza o nosso querido Fallen. 14-4. O Jude e também o Gade, né? Já vem Molotov ali pra região da areia, tá marotado o Kirby naquela região. Dois jogadores dentro do bombsite, como o Roger comentou, 25 segundos no cronômetro. Tem que ficar esperto, o Jude de AWP no pezinho ali do bombsite pode complicar a vida do pessoal da MIBR. Olha a entrada, errou o tiro, o Jude acabou sendo eliminado, mas o Kirby garantiu uma eliminação, acabou caindo também. Olha só, é Coldzera contra 3, agora tem 11 segundos somente, Coldzera. Vai Coldzera com o tempo escasso, acaba sendo eliminado pelo Gade e a North tá encostando muito na MIBR, Roger. Trabalhando nessa região do tapete pode ser favorável, mas não tem ninguém avançado, né? O tempo tá punindo também, né, Roger? Eles estão deixando muito, muito curto o tempo pra entrar. Mas olha só, o Gage tá por ali com a sua AUG. Conseguiu a posição do Phelps, logo sequência o Fer e o Fallen garantem duas eliminações. Olha só, tem que tomar cuidado com o Waze atrás da Smoke. Levou na cabeça o Waze. E agora é Valde e Jude contra 4 brasileiros. Vai MIBR, vai MIBR, vai MIBR! É, C4 no chão. Não tem por que guardar a North, tem dinheiro, então vai jogar esse retake sim. E vai o problema tentar, é que né? A vida da MIBR tá bem ralfada. Não pode expor assim muito, vai ter que jogar afterplant um pouco mais safe.
É, e o Valdir mais pra mais, o Fer traz de volta, hein? O Fer traz de volta e agora ficou sozinho o Jude. O Jude tá lá de AWP, tá tentando, mas tentou, não conseguiu. É match point brasileiro, 15 a 13. Sinto surpresa o pessoal da Norte. É, já vem rotacionando ali. O Valdir tá tentando ajuda ali pela biblioteca, conseguiu duas kills, o KRB. Meu Deus, o Valdir também faz a terceira dele, mas olha só, somente o Fallen agora contra 5 jogadores da North. Complicou, Roger, com 15 segundos no cronômetro. Não vai dar pro brasileiro, vai deixar então o 14º da North surgir. E será se teremos um overtime? Não quero. Ah, perdão, Coldzera ali pelo NiP, então já vai tentando a passagem. Olha só, agora o Fer garantiu a kill. Vai tentar mais uma eliminação por ali, tentar nipar pra encontrar os jogadores de costas por aqui. Não, o Kerber tava esperto, tem mais um jogador por ali, o Fer acabou caindo pra ele. Meu Deus do céu, é 4 contra 2 agora. Fallen e Coldzera contra Jude, Valdi, Ace, Kerber pra trazer esse round de volta pra MIBR e o 16º ponto e o GG para o MIBR. Vamos lá ver, tem 10 segundos somente, o Digi tá por ali, já puniu o Coldzera, vai tentar punir o último jogador da MIBR, é o Fallen, complicou, 15-15, overtime MIBR North, que reviravolta que a North trouxe. Tá, gente, não adianta pegar e se afobar e tentar uma loucura ali só porque tá com um jogador a mais no round. É, o Fallenzão agora faz essa primeira first kill nesse varado, já rotaciona pro bombe A, enquanto, né, o Phelps que vem para B. É, mas tem 4 jogadores da North ali na passagem da banana ainda. Vai ser por ali, tá gastando as smokes já pela base CT, pela construção. E agora ficou cego. O Phelps tem ali o Fer pra parar todo mundo. Vai, Fer! Double kill pra ele, tem que ficar esperto em cima da janela. Vai, Fer! Não! O Gage faz double kill, mas é ele sozinho. E o Taco God garante esse ponto pra MIBR. Vamos, MIBR, faz mais um pra gente. Na região do NiP, vai passar o Gage sem ver, vai passar o Waze sem ver. Não, viu, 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 encaixou 3 balas e impressioníveis pra cima da North. Sozinho, Kerby vai fazer o quê? Não vai fazer nada, Kerby vai acabar caindo pro jogador da MIBR. Não, que é isso? Aí não pode dar esse mole. Não dá esse mole não, Kerby então consegue 3 eliminações pra cima dos jogadores brasileiros. E o tempo pune. Tem ali 15 segundos no cronômetro, vai pegar a C4 e já tá rotacionando o Fallenzão com o Dizera na posição God dele. É, não tem muito tempo. Tudo na mão com o Dizera, não é necessário dar cara. É esperar ele tentar pôr a C4 no chão pra matar. Pedala, Kiabi! Pedalou e vamos pro segundo overtime. Aquela varadinha pela Smoke, tá todo mundo por ali. Seria maravilhoso se ele conseguisse encaixar um spray na Smoke e levar pelo menos os 2 ou 3 ou todo mundo. Vamos ver, o Phelps se reposiciona, agora tá numa rotagem ali do NiP. Será que eles vão cair no conto também? Acho que não, difícil, né? Porque o Taco tava num posicionamento. E ó, mais uma vez, não pode dar sorte pro azar, galera. Muito previsível, mas olha a flashbang maravilhosa. Que é isso, Godzera? Maravigode! 4K, vem, Titia Neide do Coldzera. Ace, vem, Titia Neide. Pode trazer que o Coldzera tanca esse Neide, não tem problema não. Ponto da MIBR, vai buscar a Coldzera, vai buscar a Coldzera. Não deu tempo, se tivesse mais 5 segundos era Titia Neide. Olha, mas... já abrindo essas portinhas, hein? Jogador diferencial da North, tem que eliminar esse cara. Olha só, foi pego de castigo ali. O jogador Gage e o Taco fazem suas 2 eliminações. Agora são 4 contra 3 jogadores. Jude, Valdi e Ace pra tentar trazer esse round, mas não vão conseguir. C4 tá ficando no chão por parte do Coldzera. E agora, uau! Pedrada! Pedrada nele! O Fer já deu aquela pedrada pra cima do Valdi. Jude e Ace vão correr para as colinas e vão guardar o armamento, Roy. Mas dá pra trazer esse round, tem 35 segundos, é trabalhar na mãe. Opa, espotou, Fer é o nome dele, já tirou a vantagem, agora é 3 contra 3. Vamos ver o trabalho, agora o Kierby já tá ali com a sua smoke, fez a smokada e marotou nela. Mas não, a MIBR não vai cair nesse conto não. Tá quinta ali pelo tapete, vai tentar a entrada, tá ali o Gage também. Mais uma vez no mesmo posicionamento, acredito que o Taco não caia nesse fake do fake aí do Gage. E vamos ver, 15 segundos também, tem que acelerar o passo MIBR, gente. Vamos, MIBR! Olha, o Gage garantiu a kill. E ai, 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 sobrou somente o Coldzera com 5 segundos. Não vai dar tempo de fazer nada. E olha só, mais um overtime.
mas tá bem posicionado o Phelps, vai tentar a eliminação, deixou muito machucado com 2 de vida somente o Gage, tá ali por ali o Fer, já vai fazendo punição, conseguiu derrubar o Kirby, mas acabou que caiu ali pro Aze e deixou o Fallen numa situação de 1x3, mas o Aze e o Gage na verdade não dão 1, né? Vamos lá ver então, submetralhadora nas mãos do pessoal da IBR, tem uma WP também ali no Fallenzão. Opa, já deu aquela HE no pezinho do Aze, que puniu só com 2 de life, mas tá tudo certo. Marcaçãozinha de 3 jogadores defendendo o bombsite da A, enquanto isso tem outros 2 defendendo o bombsite da B. E a North trabalha de forma mais tranquila, aqui com 2 jogadores pelo MF e o restante na região do meio. É, agora o problema do MBR agora é a parte do armamento, né? Tem 4 sub e o Fallenzão que guardou, né, aquela WP, é a arma mais potente que ele tem no momento. Então vai ter que encurtar muita distância, saber jogar bem agora com esse armamento MBR. E já rotacionou o Fallen, hein? Já tá por aqui dentro do bombsite da A. Mas não vai pra lá não, Phelps. Fica aqui com a gente. Fica aqui no bombsite da A, porque é por aqui que a North tá gastando os utilitários e vai tentar uma entrada. Tá por ali o Jude já fazendo abertura pixel a pixel com sua WP. Ele que é o cara que tá fazendo diferencial pra caramba da equipe da North. Mas o Fallen tá esperto. Tá também fazendo marcação aqui com a sua AWP pela região do Xuxa. Vamos ver, já vem Smoke, olha só, conseguiu a primeira kill aqui no Jude, mas deu as costas, acabou, caiu pro Valde, mas o Coldzera tá por ali com a sua UMP, pode conseguir a kill na região do Xuxa, por ali, meu Deus, olha só a trocação que tá acontecendo pertíssimo ali do Coldzera, agora fez a eliminação dele, são 3 jogadores contra 4 brasileiros, C4 tá no chão por parte da North, Kirby já fez a kill pra conta dele, e agora a MIBR tem que acelerar e muito, não pode vacilar não. Tá vindo ali o Fer pela região do meio, enquanto isso também o Phelps tá ali no NIP e o Taquinho no maroto ali dentro do bombsite. Meu Deus do céu, Rogerino, agora é o Fer, vai tentando eliminação, Kirby, caiu o Fer, caiu o Fer, caiu o Fer, caiu o Fer. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't even. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you.